vídeo de hoje eu vou fazer um slime. Vamos lá! Então, pessoal, eu vou tentar fazer o meu slime com a minha mamãe, né, mãe? Então, bora fazer! Então, pessoal, agora eu vou mostrar pra vocês os ingredientes. Temos água com bicarbonato de sódio, talco, cola e tinta. Eu escolhi a tinta rosa, porque eu amo rosa. Primeiro eu vou colocar a cola no potinho. Agora eu vou colocar a tinta no potinho. Coloquei. Assim ficou melhor. Agora eu vou misturar com esta colherzinha. Eu vou colocar mais um pouquinho de tinta porque tá muito claro. Agora eu vou botar o talco. Eu vou abrir. Pode mexer. Pode mexer. Gente, tem que mexer igual massa de bolo. Eu sei. Eu vou colocar uma colher de ativador. O ativador é o bicarbonato com água. O segredo da slime é mexer bastante. Agora eu vou deixar a slime descansando um pouquinho. Agora mão na massa, pessoal.
muito grudenta. Tô pegando, gente. Então, pessoal, eu já fiz a minha slime. Vocês viram que deu certo? Gente, olha a minha slime como ela ficou. E se você ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreve, ative o sininho de notificação e deixe seu like. Tchau, tchau.